curiosidade de escutar o Tique Nervioso na Rádio 89 toda terça-feira à meia-noite? É um programa especialista em anos 60, anos 50, anos 40, que é apresentado por mim e pelo meu amigo Marinho Outra Vida. Falou. E olha só o disco que chegou pra mim, cara. Brazilian Nuggets, cara. É uma edição portuguesa, sabe? De Jovem Guarda Underground, cara. Cara, tem umas coisas aqui, cara, que eu nunca ouvi falar, cara. Falou. Muito interessante, olha só. Tem The Blobs, The Beggars, tem Nicolas Mariano com essa música de Itacuja, que eu já toquei no programa, que é uma música sensacional, cara. Vanderlé, com essa música Vou Lhe Contar, que é do compacto muito obscuro. ZG e The Silver Jets, Lupin Loy, Almir Duarte, Merlin's Message, The Babies, Eduardo Araújo, que todo mundo conhece, Os Inseparáveis, Os Terríveis, Fátima Reis e The Rolling Fevers, Os 5 Jotas, Os Nativos, Sueli e Os Canticos, Os Nucleares. Cara, pra quem gosta de anos 60, cara, isso aqui é um prato cheio, cara. Porque você conhece só a nata da Jovem Guarda, entendeu? Mas além do Erasmo Carlos e Vanderléia e Roberto Carlos e etc, etc, cara, existiam centenas de outros grupos jovens que lançaram pequenos compactos e desapareceram. E aqui tem bastante coisa, cara. É super interessante, falou? É super didático e é coisa pra tiozinho. Se você é tiozinho louco que nem eu e gosta de se informar com essas coisas super antigas e super legais, cara, vá atrás desse negócio aqui. Aqui, ó. Back from the Jungle, Brazilian Nuggets, volume 1. Acho que não saiu o volume 2 ainda. Uma edição portuguesa aqui da gravadora Groovy Records. Tá? www.groovyrecords.com. Vai atrás que é super interessante. Tá aqui, ó. Brazilian Nuggets. A capa é demais, cara. Vamos dar uma escutada? Louco, né? Bom, semana que vem eu volto com mais um Gordo Indica. Até mais, tchau.